Escola de Samba Mocidade Independente do Itaporanga, ao seu folião número 1, Geraldo Félix Mansur, que no dia de hoje nos deixa com o coração cheio de saudade. Ele, que durante 37 anos liderou o brilhantismo dessa escola azul e branca sob o manto da águia azul na passarela do carnaval em Santa Maria Madalena. Hoje, choramos de saudade, não de tristeza, que Geraldo Félix Mansur representou e representará sempre a alegria que azul e branco, sob o manto da águia, traz aos madalenenses e visitantes no Carnaval Madalenense, o melhor carnaval da Serra, o é, graças, entre outros, a Geraldo Félix Mansur.